O suposto golpista fez tudo bem feito. A loja de equipamentos para a academia parecia ser de confiança. Ele passa o contato dele a respeito de uma loja de equipamentos de musculação. Preço acessível, tudo mais. Pedi o número dele, fui conhecer a loja física. Loja bonita, ótimo atendimento. Então, tinha promoção de esteiras. Eu precisando de materiais. Ele falando que eu comprando a esteira à vista seria mais barato, comprei duas esteiras, finalizava o pagamento, eu entregando duas usadas para ele. E no dia eu estava caçando, né, o material para poder comprar, que era o meu kit de dumbbell e halteres que eu comprei com ele. Tava à procura, ele ofereceu o material, disse que esperava chegar. A maioria das empresas que vendem pedem prazo de 30 dias para poder fazer o produto, né, entregar. E nisso aí, o Jonathan perdeu R$ 3.000. Por pouco não foi embora o dobro deste valor. Que ele veio aqui, passou o restante no cartão, pediu para me passar o restante para liberar na empresa para chegar. E eu passei o restante no cartão 3 vezes, só que eu consegui cancelar a compra, né, por ser no cartão. Se eu tivesse passado tudo no cartão também antes e não tivesse dado 50%, que a maioria pede, que ele pediu também de entrada, poderia não ter tomado esse prejuízo, né? Já o Walter tomou prejuízo maior na compra de duas esteiras. Perdi R$ 11.700. E até agora nada de nem pelo menos chegar perto de recuperar esse dinheiro. Sem sinal nenhum, sem nenhum sinal. Outra vítima, a Maíra, foi bem mais prejudicada. Ela fez uma compra grande. Isso foi em fevereiro de 2022. Ele prometeu entregar em 2 meses, tal. No decorrer desse tempo, eu paguei praticamente tudo à vista e ele comprou uns aparelhos meus antigos da academia. E como eu estava precisando de aparelhos, eu fui e comprei mais dois aparelhos, ou seja, eu havia comprado, depois eu fui comprei mais no decorrer do caminho. E nenhum aparelho foi entregue. Já ouvi falar que já aconteceu isso com várias outras pessoas aqui da minha cidade, Goiânia. Lucas Silva Braga, 37 anos. Nascido no estado do Mato Grosso, com passagens pelo interior de São Paulo e já há algum tempo aqui no estado de Goiás. A loja ficava neste endereço aqui na Avenida T2, no setor Bueno. Ficava, porque já há algum tempo ela não funciona aqui. Vítimas disseram que ele poderia ter aberto outra loja na Avenida T9. Mas nós percorremos a via e não encontramos nenhuma loja com o mesmo nome que era a loja antiga. Só se ele mudou o nome desta loja, que vendia equipamentos para academias. Todo tipo de material, só coisa boa. Inclusive, ele se dizia representante de grandes indústrias do ramo. Aqui onde ficava a loja, ele recebia os clientes. Tratava com cafezinho, lanches, o catálogo com os materiais, com os aparelhos, produtos que ele vendia, sempre catálogos muito bem feitos, muito bonitos. As atendentes, moças bonitas também, que ele colocava ali para trabalhar. Tudo para não indicar o que estava por trás daquilo. O que estava por trás era simplesmente que Lucas fazia as vendas, sempre bom de lábia, como todo bom estelionatário. Não estamos dizendo que o Lucas é um estelionatário, ele é um suposto estelionatário, com várias e várias e várias denúncias em delegacias e também processos na justiça. Mas não, ele ainda não foi julgado, até porque a justiça não encontra o Lucas Silva Braga, 37 anos. Atendia bem seus clientes, recebia, e aí, a partir do recebimento, começava a enrolação. Ele vai enrolando o cliente. Eles falaram que quer despachar hoje ou amanhã. Vai despachando hoje, amanhã, no outro dia já tá aqui em Goiânia. Mil e uma desculpas. Falta que tá acontecendo que essa semana fechou tudo, deu lock time, entendeu? E o pessoal não tá conseguindo arrumar um caminhão particular. E as transportadoras vão voltar a trabalhar só segunda-feira. Entendeu? Então é provavelmente que na terça já chega as suas esteiras. É só isso que está acontecendo. Uma das funcionárias de Lucas Braga pede a confirmação do pagamento. Walter, me manda o comprovante para eu grampear aqui no pedido, por favor, assim que você transferir. Depois disso, já era. Nem chamando a polícia o Walter recebeu. Eu denunciei para a Delegacia do Consumidor.
onde a delegada ligou para ele, que ele deu número falso para a delegada. Ele mentiu o nome de pessoas que trabalham na fábrica. A delegada ligou na fábrica e falou que ele nunca sequer fez uma compra nesse local. Ele pediu um prazo maior, nada. Então, a história foi adiando e ficou por isso mesmo. Uma das vítimas entrou em contato com a fábrica que o Lucas disse que representava. Ele até foi um representante nosso, ele fez uma fachada nossa, né? Até então, veio com a maior boa vontade aí, né? Nós demos a oportunidade e acabamos tendo maior dor de cabeça aí com ele também. As vítimas estão quase desistindo de receber pelo menos um pouco do que perderam no golpe. O sentimento é de revolta. A desmotivação foi muito grande, tudo mais, devido a uma grande dificuldade. Isso me motivou a sair do ramo. Eu tô aqui pra que isso não ocorra com mais pessoas, porque foi um prejuízo grande.